Thank you.
vez os gurus você vai botar lá no YouTube. E aí eles assistem. Pessoal da Infanta. Thank you.
Foi passe para os guri. Ah!
noite, a gente tá conseguindo botar todos eles lá. Chegar em casa agora começa o live umas 2, 3 horas. Demora. Eu só dou pausa no intervalo. Eu deixo correr tudo. Valeu.